E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World FA-18C Hornet. Um é, tem um assinete do canal, um amigo chamado Ciro, pediu para a gente fazer uns vídeos sobre navegação e outras coisas do F-18 e do F-16. Estamos na parte de tacan. Vou passar rapidinho pelo tacan aqui do F-18. Essa missão é a mesma da outra, só troquei a aeronave. Mais uma vez, Ciro, pega o manual do F18 naquele site lá, aqui na página 310, tem um explicativo sobre navegação de Tacan. Se não me engano, são poucas páginas. Se você passar oi rapidinho, você vai ficar ninja. Mas eu vou mostrar lá dentro da aeronave como é que configura. Coisa simples. Lembre-se bem, isso aqui não é um tutorial de Takana, não, pessoal. Estou esperando o pessoal do DCS terminar o F-18. E aí a gente refaz todos os vídeos dele. Vamos fazer uma aiada aqui rapidinho, Ciro. No manual tem como se configura, mas vou mostrar lá dentro da aeronave. Copiou? Bora lá. Vamos deixar nessa página aqui. Naquele esqueminha, eu vou decolar aqui. Quando tiver lá em cima, a gente volta para essa base aqui, que o tacão dela é 99X. Por isso, acompanha aí. Eu tenho de subir lá e depois voltar. Já, já volto. Ok, ok, já estamos aqui em cima. Eu já estou aqui dentro agora. Deixa eu só configurar aqui. Você vem aqui na página, lembre-se bem, a página é. Vamos ter voltar lá para a base. E o tacan dela é 99x. No F18 você vem na página TCN. Lembre-se que está configurado X. Vamos colocar 99. E dá Enter. Beleza, qualquer painel aqui você pode fa é, fazer o que eu vou mostrar aqui. Mas vamos nessa aqui, pera aí, só girar esse trem daqui e desligar isso aqui. Beleza, vamos para essa página aqui em cima. Mais um toque. Mais um toque. HSI. Vem aqui em Tacan. Beleza, beleza. Só esperar ele carregar ali. Vamos diminuir essa distância aqui. está certinho. Tá certinho, filho. TCN era para ter um ícone aqui, ó. transmitir e receber. Beleza, que que eu fiz de errado? Pera aí. O que eu fiz de errado? É, é ruim, hein, filho? Isso aqui dá, fi. <laughs> Desculpa aí, ô, Ciro. Você tem de ligar o nosso amiguinho aqui e dar enter. Nossa senhora, fi. Agora sim. E o nosso tacã. Agora tá certo, filho. Tá certinho. Era pra ter esse pontinho aqui, não. Era pra ter um símbolo de tacan aqui. É ruim, hein? Ei, isso é porque eu tô ensinando, hein? É foda, fi. PR. Aqui, apareceu. Desculpa é esse. Nossa senhora. Tá vendo o nosso amiguinho aqui, ó? O CRS. Vamos traçar essa seguinte linha, ó. Você tem um curso. Beleza, bora lá. Pode ligar o piloto aqui. Aqui é o curso 73. E o 73. Pegou? Agora é 72. Ao Roma. O rumo e a distância. e yeah. ó. 7.5. Praticamente já estamos ali em cima dela Deu pra pegar aí? E desculpa pelo começo ali. <laughs> desculpa mesmo, cera. É aquela história. Como falei. O F18 ainda não terminaram. E se não falo a memória, eu acho que eu não fiz um, um vídeo sobre tacando ele, não. Mas basicamente que é isso. Deu pra pegar aí? Configurar é fácil, né? Aí, ó. Altitude. Altitude. Deu pra pegar? Estamos passando em cima dela agora, ó. Lá. Aí, ó. Vamos cruzar ela. 99x. 99x. Beleza, agora vamos lá para apontar para aquela outra lá embaixo que é a 96x. Espera aí. Vou ligar um piloto automático aqui. App. Barométrica. Beleza. Agora vamos trocar o Tacan para 96X. TCN já tá ligado. 96. E dá Enter. Beleza, Olha lá o outro aqui, ó, tá vendo o mouse? O curso dele é dois, é dois, dois, três, dois, dois, três, dois, dois, três. 2 2 3. A nossa setinha agora tá apontada para lá. Bora para lá. Onde ligar a piloto automática aqui? Ah, é, para aquela base lá embaixo onde o sol bate na cara. <laughs> Ai, ai, ai. E ó. Prontinho. Já estamos no rumo. A distância. 69, 68. E aí vai. Até... Quantos Até chegar lá. Tem alguma dúvida aí não, né, Ciro? Dá pra configurar de boa aí, né? E naquele esqueminha. Passa o oi nesse manual aqui, ó. Lê pelo... No mínimo umas quatro vezes. Não é fluente em inglês? Tem uma coisa chamada Google. <laughs> Google Translator. Traduz e se informe. O DCS é assim mesmo. Isso aqui é fácil. Você tem de ver. Vai pilotar lá no Falcon BMS para você ver. Lá que a coisa é pedra pura. Aqui é mamão com, com banana, como diz o outro. Deu para pegar aqui, né? Deixa eu ver que eu poderia mostrar aqui. Eu acho que eu mostrei tudo. Essa é a maneira mais fácil de configurar o Tacan aqui para o F18. Espero que tenha sido útil. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Tem o um som, né? Do Tacan, né? TCN. Deixa eu ver. Tá funcionando? tá funcionando ou não tá a hora que eu peguei nele começou a habitar né assim que eu peguei nele parou ah acorda peão esse DCS é foda filho. mas a configuração aqui não tem dúvida não né o ser Vem aqui, coloque em TR que digita a, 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 tor a frequência do TACAN. Se você tiver dificuldade, acessa o F10. Ou se você estiver configurando a missão, aqui ó. Como no vídeo anterior. O TACAN aqui é 96X. A aeronave vai passar bem aqui em cima dessa torre de TACAN. Beleza? Vamos ver se a gente faz um próximo vídeo de ILS, ILSS, como o pessoal gosta de falar, né? Mas aquilo é ILS. <laughs> Copiou, ser? Espero que tenha sido útil. Aqui negócio, divulga o canal aí. E não esquece de ler o manual não, parceiro. Não tem jeito. Aqui você tem de ler manual mesmo. Espero que tenha sido útil. Valeu. Fui.